André. E nós estamos offline. Bem-vindos a mais um videozinho aqui pro canal. Fala, meus amigos! Hoje estamos aqui em Orlando com a presença ilustre da Vitória Bicho Bravo. Ilustre! Como se ela não aparecesse todos os dias. Estamos na mecânica, vou mostrar uma negociada aqui pra você. Pega a Fordona, meus jovens. Essa é uma Ford diferenciada. Olha só o tamanho da caçamba, galera. Ela é um modelo especial Rush. Olha aí, ó. Top, hein? Bonita Fordona. Tá aqui na BR Diesel Orlando, onde nós estamos cuidando do nosso caminhão, né? Sim. O tratamento deles aqui, ó, galera, é 10. Galera, é o Tiagão, a Michele, o Flávio, o Dilei, Flávio, todo mundo, galera. Gente boa demais. E estão dando um talento lá no chumbadão. Enquanto isso, a galera tá aqui, ó, fazendo as manobras aqui, ó, dos caminhões aqui, ó. Tem outras empresas. E olha só, aqui a galera usa pra trabalhar, não é pampa, né? É pampinha, né? É, a galera usa uns negócios diferenciados pra trabalhar. Lá no Brasil é Saveiro, é Montana. Qual mais tinha lá? Estrada. Estrada. É bonitinha essas caminhonetinhas do Brasil, mas olha aqui a diferença. A galera usa F-250. Olha aí, ó. Essas... Tira as bad original. Tira as caçamba e bota essas de ferro aí, ó. Essas aqui dá pra puxar até trailer, galera. Olha esse ali, ó. Esse aqui é o famoso gooseneck. É, o gooseneck. O gooseneck. É muita informação aqui, entendeu? Mas tá aí. Tem bastante, ó. Tem até as sprinterzinhas ali, as cabritinhas que eu sempre falo, ó. A gente já carregou algumas cabritinhas nessa. E eu acho muito top, velho, essas cabritinhas aqui, ó. Eu apelidei de cabritinha porque ela é toda pequenininha. Daí só vinha a cabecinha, né? Não vinha com essa parte aqui. Mas olha, isso aqui a galera usa geralmente pra trabalhar com solda, soldador móvel, né? Olha aí. Tá bacana, ó, as cabritinhas. Pega. Tem bastante Fordona aí também. E é isso, já vamos lá mostrar pra vocês o chumbadão. Olha aí, ó, pessoal. O chumbadão tá nos cuidados aqui, estão fazendo a troca de óleo e tal. Galera, tá com vazamento que eu falei pra vocês bem aqui no meio aqui, ó. Bem embaixo ali, ó. Tá pingando. E é um sealer, eu acho. Olha aqui, ó, aberto o painel. Eles estavam checando se o vazamento vem de cima ou vem de baixo. Olha aí, ó. Provavelmente o motor... aqui em cima tá sequinho. Eles falaram que tá limpinho o motor. Então não tem vazamento aqui em cima. Tá tudo certinho, ó. Tudo limpinho, sequinho. O problema é lá embaixo mesmo, que diz que é um selador, né, que vai entre a transmissão e o motor. Então talvez vai ter que abrir a transmissão, já vai checar a embreagem tudo certinho, ver se não precisa trocar. Olha lá, tá vazandinho bem pouquinho. E já foi trocado o óleo, foi trocado o filtro de diesel aqui, ó. Olha aí, filtro de diesel, top, top das galáxias. Começou mais ou menos semana passada, a gente chegou em Utah, quando a gente tava entregando o tanque, a gente viu que tava vazando. Bastante. É, tá vazando mais ou menos o que tá vazando ali no chão. Preocupou a gente. É, mas de resto o caminhão tá, graças a Deus, tá no jeito. Eles estão fazendo uns check-up. Já vamos aproveitar aqui, vamos abrir ali talvez, checar a embreagem da transmissão. E é isso, vamos ver, né? Vamos ver quanto que vai ficar a brincadeira. Você já deixa $100. É igual falou, não tá nada quebrado. Mas antes que quebre na estrada, tem que arrumar, né, galera? E vai fazer o quê? É mecânica, caminhão, não tem o que fazer. Tem que... Se a gente achar cara agora, imagina se estragar, entendeu? A gente tem que pensar, tem que exatamente. Se a gente acha cara agora, imagina quebrar na estrada, dar guincho, dar... Nossa, Deus o livre. Então, gastamos um pouquinho aqui, depois corremos atrás, pagamos, mas ficamos em paz. Quem trocou a embreagem é só daqui anos, entendeu? Ah, fez, arrumou ali, acabou. Se precisar, né? Vamos ver quanto que tá, porque às vezes os caras nunca trocou desde que saiu zero do dealer, né? Mas tá aí, galera. Tá aí o motorzão no jeito. Já trocou o filtro de diesel aqui. E é isso aí. Vamos dali pra não tomar ali, meus amigos. Ó, pessoal, aqui ó, o motorzinho que nós fala pra vocês. Esse é igual o nosso, ó. Ó, igualzinho o nosso, galera. Ele funciona com o caminhão desligado. Ó, deve estar geladinho lá dentro, né? Ele tá funcionando, só que não tá gelando. É, não tá gelando o gás. Mas tá aí, galera. Tudo é gasto. Tem que trabalhar pra poder pagar essas coisas. É isso que eu falo. Caminhão não é brincadeira, né? Muita gente acha que é. A caminhonete a gente sempre conseguia dar o nosso jeito. Comprava as peças.
trocava. YouTube. Agora aqui... eu sou um mecânico formado pelo YouTube, galera. Ai, mas no caminhão não dá não. É preciso de muita ferramenta, galera. Olha esse caminhão mesmo aqui, ó. Os caras, literalmente, eles tiraram o motor de um e estão colocando nesse daqui, ó. Pega os homens. É um milhão de, ó. Pega a posição, Bruna, ó. I've been really trying, baby. Trying to hold on to this feeling for so. É, tá bom. Ronaldo, tá fresca na foto. Fala aí. E aí, jovem? O que você tá arranjando aí? A gente, esse motor aqui arranhou o virabrequinho, né? Trazer mais perto que tem um barulhinho no motor ali. Esse motor arranhou o virabrequinho. Aí o cliente ali tinha um outro caminhão que tava parado, só fez a troca de um motor pro outro. Estamos finalizando aqui o acabamento aqui pra botar fogo no bicho. E é de boa tirar ali? É só tirar plug and play ou não? Ah, é trabalhoso, né? Aí sobra parafuso. Vixe, sobrou parafuso e lascou, hein? Aí tá aí, ó. Hoje de manhã cedo esse motor tava no chão, ó. Já tá aí, já pegaram ali um forklift, né? Forklift. E já engataram aí. Agora, quando que fica pronto, vocês acham? Então, a gente vai funcionar ele aqui agora, só pra garantir que tá tudo certinho, não tem nenhum vazamento. E aí a gente coloca o câmbio. Ah, só. Coloca o câmbio. E pau. Faz o teste aí na rua aí. Passa o scan pra ver se tá tudo ok. E bom demais. Libera pro cliente aí ganhar o cadinho, né? O dinheiro. Mas tá aí, galera, ó. Flávio aí, ó, apareceu num vídeo nosso, Brunão, bota ele aí, ele deu a palestra, galera. Mas tá aí. Ó, agradecer vocês aí, vocês são muito, mais que abençoados e o teu público são muito abençoados, eles foram lá no meu Instagram lá. Poxa, eu vim através do André Vitório, fico muito feliz. Então o Flávio trabalha aqui na BR Diesel e tem quantos anos já, Flávio? Aqui eu tô um pouco mais de um ano. Um pouco mais de um ano, aí ó. E tá aí, ó, já metendo o motor e desmontando. Eu tava falando pra galera aqui na caminhonete, eu era, ó, um mecânico formado pelo YouTube. Mas aqui na parte do caminhão é muita ferramenta, né, velho? Mas você acredita? Assim, o pessoal me pergunta, Flávio, você mexe com o carro? Eu não mexo, porque já é desde criança, assim, mexendo é costume. Eu mesmo mexo no meu. É? É sério? Sério? Sério, não mexo no meu carro, tem um Altima. Às vezes eu passo aqui, deixo os meninos mexer o Felipão ali. Eles mexem, só mexem em caminhão? É, não, é outra coisa, galera, outra pegada. Mas tá aí, ó, vamos deixar ele trabalhar que tem chão ainda, vão sair do lugar aí. Aí, ó, tomou a folagem, hein? É, meus amigos, vou falar com você. Agora chegou a hora. Vai baixar a transmissão aqui, ó, galera. Vai baixar a transmissão porque tem que baixar a transmissão pra poder mexer no selamento que fica entre a transmissão e entre o motor, galera. Não vai ter o que fazer, porque se a polícia pega, né, no level 1, né, que é a inspeção level 1 da zica. Então, para evitar o vazamento, ó, já tiraram ali o cardan. Olha lá o cardan. Estão baixando aí, galera. Galera, olha o freio trabalhando, como é que trabalha, tirando todo o ar do sistema. Aqui, ó, tá limpando o radiador. Olha aí. Esse aí é o coolant, né? Que fica aqui nesses reservatórios aqui, ó. Desse lado aqui, ó, galera, ó. Vaziozinho aí, ó. Top, top. Agora estamos fazendo uma geral, galera. Geral aí. O Volvão vai ficar 10 para poder agora o verãozão. Então checar isso aí. Tirar aquele vazamentinho lá. E é isso. Deixar no jeito pra não ter BO na estrada. Ó, pessoal, aqui eles estão fazendo, mexendo nos rolamentos, ó. Quando eu tinha o trailer, eu fazia esses rolamentos aqui, ó. Pensa na nojeira. Você tem que lavar bem, lavar com óleo diesel, bem top ali por dentro, pra não ter sujeira. Daí limpa bem. Aí mete na graxa nova aqui, ó, dentro do cubo aí. E aí, lembra de alguma coisa ou não? Que é isso? Isso aí é rolamento. Oh. Experiências com trailer. Tava falando isso agora aqui, ó. Mas é nosso, não? Não. Ah, nosso tá. Nem tá mexendo nisso. Mas é isso aí, a caminhãozada aqui, ó, galera.
fechado no caminhão. Achei bacana aqui, ó. Aqui eles pensam nos mecânicos, ó. Colocaram uma telinha, né? Pra proteger do sol. Ó, aquele, esse Sphereliner aí, ó, tem motor Cummins. Olha aí. Pega o tamanho ali do filtro. Olha que legal o adesivinho aqui, ó, dos caras, ó. Fizeram até um desenho bacana. Olha só que legal aqui, vem cá. Olha que legal o adesivinho. Rapidíssimo, a gente tem que fazer do chumbadão, galera. É, bacana o adesivinho. Ficou legal mesmo. Aqui tem um Peterbilt aí, ó. Peterbilt, meus amigos. Azulão também. Tem esse aqui, ó, um box truck internacional. Tá aí na manutenção também, ó. Pega. Aqui tem outro Volvão. Ó, o Volvão aqui tá. Coitado, esse tá meio cansado. Tá meio. Como é que é? Sujo, tá meio suado. Esse é dos antigos. Aqui temos outro Volvão também, que tá mexendo. Ó, esse azulzão aí, ó. Pega. Não sei que serviço que eles estão fazendo em outro Freightliner ali. Esse aqui estão mexendo bem profundo, pelo jeito, ali. Como é que tá esse toicho? Tá bem sujo, galera, esse aí tá. Tá precisando de um talento. Só o lixo, a Kirera. Pega a Dojona. Essa é uma Dodge, sei lá, 5500. Carregando outra caminhonete ali, a outra Dodge. Bruto. Ó, esse aqui é na prancha aí, no flatbed. E aí, saudades ou não? Não? Mentira, eu sinto saudade de carregar carro. Sente saudade de carregar carro? Sim. Mas que era pelo menos. É, era um BO da hora. Mas tá aí, ó, a Dojona. Pega o estilo do transporte aqui. Pessoal, deixamos o chumbadão aqui, né? Na BR Diesel, os cuidados do pessoal aqui. E a gente agora tá indo pro hotel. Nós vamos contar hoje o que nós vamos fazer, uma outra coisa sobre a nossa companhia, né? Sim. Então vai ser um assunto hoje também sobre como é você ter uma companhia de transporte, as dificuldades que a gente passa e o que a gente tá enfrentando agora também com a mudança pro caminhão. Sim. Então aguarde que vocês vão entender um pouco mais, para vocês entenderem como é você ser um empreendedor aqui nos Estados Unidos, né? No ramo de transporte. Tá aí a caminhãozada aí, pronta pra venda. Inscreve no canal aí do Nenenzito aí, do Salve Me Rente, toma aí. Passamos o dia na cidade onde mais se retrata a correria, Nova York. E junto com a Nomad vamos levar vocês para conhecer um pouco da cidade que nunca dorme. Nomad é a sua conta global onde você consegue viajar, comprar, guardar e investir em dólar tudo em um só lugar. Além de não ter taxa de abertura, mensalidade ou unidade, é um cartão de débito com todos os benefícios de um cartão de crédito. Independente do destino que você sonhe em viajar, a Nomad estará lá. Seu cartão internacional é aceito em mais de 180 países e você consegue sacar o dinheiro de qualquer caixa eletrônica. E como hoje em dia o tempo é dinheiro, com o cartão digital Nomad você economiza até 10% em comparação com o cartão de crédito nacional e com IOF de 1,1%, além de utilizar a menor cotação de dólar comercial do mercado. E como você consegue contar com a Nomad para sua próxima viagem para Nova York ou para qualquer lugar do mundo? Bom, baixe o app e cadastre-se. E explore o mundo de possibilidades e benefícios em um só lugar. Ganhe até $20 em cashback na sua primeira transação. Depois de tanto tempo, olha, faz tempo que a gente não fica em hotel. Esse hotel aqui, galera, foi o dia que quiseram guinchar nós aqui em Orlando, aqui, guinchar a chumbada. Olha aí, ó, hotel Spot X. O hotel, ele é bem colorido, bem chamativo assim, mas é bem bom o hotel. O design dele não é muito dos melhores, né? Porque é cheio dessas cores. Desde que a gente conheceu aqui, na viagem que a Bárbara veio pra cá, né? Que a gente não tem casa, então a gente pagou o hotel pra ficar com a Bárbara. Aqui é muito gostoso, aqui a gente sempre muito para bom, aqui. Muito bom. E o preço é bem acessível, galera. E é pertinho, o outlet dá pra ir a pé. Pertinho e... do outlet e tal. Top demais, galera. Então, partiu o descanso, daqui a pouco nós vamos trocar ideia com vocês aí. Pessoal, esse aqui é o hotel. Ó, ali fica a piscina, que é, né, pros clientes do hotel. A gente não usa, porque a gente não ia nem quando nós tínhamos na nossa casa, né, lá no apartamento. Galera, ó, o dia que nós foi quase guinchado, eu parei aqui, ó, porque aqui era muito apertado pra entrar com o trailer. E tava muito cheio de carro. Muito cheio de carro. Eu falei, ah, vamos ver, que daí qualquer coisa parava em algum outro lugar aqui, né. Né, mas antes eu não ia entrar, porque tinha muito carro. Aqui também tinha um caminhão aqui, inclusive.
E galera, nós deixou literalmente aqui, ó. Foi bem aqui, ó. Não tem nada, galera. Olha aí. Deixamos aqui. Quando deu 10, acho 10, 15 minutos. Já, só tava o guincheiro aqui, ó. Ele deve ter ficado escondido aí, ou deve ter câmera, galera. E foi isso que aperto. O povo vem aqui, ó, fazer drift. É, o povo vem aí fazer drift. Agora é um trabalhador estacionar, não. É. Não pode, não pode. Ai, ai. O que que estamos fazendo caminhando na rua, galera? Estamos indo no supermercado comprar alguma coisa pra gente tomar, que hoje a janta vai ser o quê? Esfirra. Esfirra? Brasileira? Com certeza. É nada. Aí sim, hein? Então hoje vamos comer. Pediu pelo Uber Eats. É, que nós estamos de a pé, né, galera? Estamos de a pécito. A chumbada tá lá, lá em Tampa. Aí a gente vai aqui comprar um golezinho. É. Uma sobremesa. Ó, o clima tá bem agradável, inclusive, aqui na Flórida. Olha aí. Tá sol, mas não tá aquele calor assim, nossa senhora. Por enquanto. Por enquanto, é. Mas logo é a previsão. E as comprinhas, só bobagem, né? Sim. Compramos hoje, gente, uma cervejinha que a Vitória gosta. Gente, eu não acredito que eu achei aqui nos Estados Unidos, cara. Cervejinha, sol. Eu amo sol. Eu vou pro Brasil, só tomo sol. Dia de vacation, né, galera? Vacation pode, vacation pode. Ou encontramos seguidores ali. A gente não gravou porque tinha muita gente ali dentro. Sim, do Publix. Tava busy. Tava busy o Publix e a gente, né, tem pessoas ao redor às vezes que não se sente legal que grave. Mas é o Luiz e a Josi, né? Luiz e Josi, gente. Obrigado pelo carinho aí. Nossa, a gente, meu Deus. Fiquei bem feliz. Que a gente, do nada, a gente ali no meio do povo ali, eles reconheceram a gente. Sim, ficou super feliz. Inclusive, eles são de Utah, moram... Moraram aqui durante um ano e estão voltando para Utah. É, então um grande abraço aí, Luiz e Josi, né? Uh-huh. É isso aí. E nós voltamos aqui para o hotel, que é aqui do lado do Publix. Enquanto o chumbadão não fica pronto. Toma uma cervejinha, né? É, vamos tomar uma cervejinha, comer um negocinho. A esfirra deve estar chegando daqui a pouco. E aí nós vamos contar para vocês o que vai acontecer com a nossa empresa, galera. O fim da Oregon Transportation? Será, meu Deus? Tchan, pega as esfirras, galera. Ó, vou fazer charme pra vocês. Eu sei que vocês assistem nós, muitos de vocês assistem nós jantando. Então, olha aí, ó. Quem não jantou já vai ficar com as lombrigas atacadas. E de sobremesa, olha o que nós temos aqui. Ó, meu Deus, comendo saudável vários dias. Um dia dá pra sair fora da dieta, né, meus amigos? Então partiu comer, a Vitória já tá ali na cervejinha ali, ó. Você tá doido. Meus amigos, prometemos que a gente vai ser breve pra vocês, pra não ficar muito de conversação, né? Mas a gente vai contar isso pra vocês, que nos próximos vídeos vocês vão entender, que a gente agora, vocês vão ver a gente com outra empresa, outro nome, né? Então a gente vai contar pra vocês por quê. Galera, o negócio é o seguinte, ter uma empresa aqui nos Estados Unidos de transporte não é muito fácil. Não. Você tem que ter... assim, muitos documentos, muita coisa arada. E é como vocês sabem, a gente foi muito parado com o carro. É, a gente tinha pessoas, né, amigos nossos que estavam agregados na companhia, que também foram parados. E a nossa companhia, tipo assim, não que a galera andava errado, ou até mesmo a gente, né, que a maioria das pessoas era nossa. Mas vocês sabem como que é. Eles implicavam demais e acaba que suja muito o histórico. Pra pegar carro, galera, é de boa. Você vai lá, você pega os carros, os brokers não são muito enjoados. Pra quem não sabe, broker é quem manda os carros pra vocês. Mas para nós agora que entramos no ramo do caminhão, os brokers são muito, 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 muito chato. Sim. Nós temos aí 7 ou 8 meses de companhia, dessa nossa companhia, mas a gente não consegue pegar muitas cargas. Ó, a gente carga da Amazon, carga de alguns brokers grandes, a gente não consegue. A gente conseguiu pegar essas que vocês viram através de uns amigos nossos. Então, a gente agora vai fazer essa mudança. Futuramente a gente vai contar para vocês quem são esses amigos nossos que estão abrindo as portas pra gente temporariamente, porque a gente vai abrir uma nova empresa. Dessa vez a gente vai tentar manter tudo de uma forma mais tranquila, principalmente pra gente estar no caminhão, não ter aquela perseguição igual a gente tinha na caminhonete. Sim. Então, galera, a gente vai fechar essa empresa que a gente tem hoje pra gente abrir outra, que no caso não vai ser mais Oregon, vai ser um nome diferente, vamos ver se vocês vão descobrir. E é isso, galera, a gente amanhã vai buscar o caminhão lá na mecânica, vamos falar pra vocês quanto que a gente gastou lá, pra vocês ficarem mais ou menos por dentro, né, do que foi feito também, quanto que a gente gastou, pra vocês verem como o caminhão não é barato. Sim. Muitas, assim, vou deixar, abrir um negócio pra vocês aqui,
A gente tá no caminhão porque a gente gosta da liberdade, porque a gente tá trabalhando junto, porque a gente tá criando conteúdo pra vocês. Mas eu vou falar pra vocês, galera, não é fácil. É, a gente às vezes, muitas vezes pensou em voltar, eu voltar pra construção. É, a Vitória também, às vezes, talvez comigo. Principalmente durante essa transição, porque também um dos principais motivos da gente estar migrando de companhia, digamos assim, da gente fechar a Oregon que a gente está agora e abrir uma nova, é o seguro. Seguro, gente, caro. Gente, eu tenho 22 anos, eu tenho um ano de carteira e o André tem 24 anos e tipo, quase um ano de CDL. Pessoal, eu tava falando, minha carteira é bem suja por causa daqueles overweight que eu tive, daquelas cargas pesadas. É, por às vezes o policial dizer que o meu trailer não era pra nós, né? Que não tava na registração certa. Então, galera, o que eu queria dizer pra vocês é o seguinte: a gente tá fazendo essa mudança pra ver se a gente consegue melhorar questão de seguro, questão de ter a empresa mais perto de nós. A gente quer ver se a gente abre na Flórida. Então a gente vai. É um pouco mais delicado porque o seguro da Flórida é muito caro, mas assim, acho que esse ponto. Onde a gente tá pagando já uma fortuna de seguro, entendeu? A gente vai tentar abrir na Flórida mesmo. Mas por enquanto, nesses próximos meses, a gente vai trabalhar de agregado na companhia de outros amigos nossos. É, que abrir essa porta pra gente temporariamente. Sim, a gente fica super feliz que Deus abriu essa porta pra gente, deu essas pessoas na nossa vida. Porque a gente... assim como a gente ajudou outras pessoas, ter pessoas que também nos ajudam é muito bom, é muito assim... acalmou muito a gente, porque a hora que a gente recebeu o valor do seguro... com o caminhão e com as, né, opções que a gente precisava, a gente ficou em choque. A gente falou, não, é o fim, acabou, tal, o que a gente vai fazer? A gente desanimou muito, galera. E a gente tá super apertado por conta da transição do caminhão. Então, tipo assim, abrir a companhia agora é muito inviável, porque custa dinheiro, porque você tem que abrir uma companhia, você tem que abrir o DOTMC, que é o seu número de identificação do caminhão, mais o down payment de seguro, que é tipo a primeira parcela mais a última parcela do seguro, que não sai menos de $2,000 por mês do seguro, assim. Então é complicado, entendeu? Aí a gente tem que juntar dinheiro pra abrir uma companhia nova e ver o que a gente vai fazer. Mas é isso, galera. A gente só queria deixar claro que nos próximos vídeos a gente vai mudar os adesivos do caminhão. É, não muda muita coisa, só basicamente isso, a gente usa o nome deles pra pegar a carga. Beleza? A autoridade então... do caminhão continua debaixo da nossa, vai ser como se fosse um aluguel da companhia deles. É um processo muito complicado pra explicar pra vocês. Só quem mora aqui, vai saber. E trabalha com esse negócio vai saber que é o famoso lease de companhia. Então é isso que a gente vai fazer, a gente vai continuar trabalhando com a nossa autoridade no caminhão, mas a autoridade da companhia vai ser dos nossos amigos, fechou? Galera, é isso aí. A gente não vai falar mais, enrolar mais, porque é chato a gente ficar conversando. Ainda mais sobre esses assuntos meio chato, assim, mas... É, mas só pra deixar claro, que a gente abre o jogo pra vocês e conta, pra vocês saberem que não é fácil, galera, não é igual. Vocês acham, é só comprar um caminhão ali, abrir uma empresa e pronto, tá? Só alegria. Não ainda é, mais galera, a gente, não por é. Ser novo, questão de seguro, é muito chato. É tudo muito, assim... Mas é isso, galera. Obrigado mais uma vez, se inscrevam no canal, deixa o like, amanhã tem vídeo lá na oficina, vai ter videozão indo pra Tampa, que nós vamos pra Tampa, se Deus quiser, vamos pegar a chumbada, vamos dar um talento aí no chumbadão, na chumbada, vamos rever os amigos, vamos lá ver o nenê, vamos ver o nenê, e é isso, galera. Ah, tem um possível também comprador que vai lá olhar o nosso trailer, então vamos torcer aí que dê certo. Follow me, nenê. Follow me. E é isso, galera. Se inscreve, deixa o like, deixa o comentário. Vai vir novidade daqui uns dias, então aguarde, galera. Espero que vocês participem, que vocês também possam abraçar essa ideia nossa. E é isso aí, galera. Estamos offline.